meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Essa série, sim, essa série, será sobre a minha história dentro da dança do ventre e um pouquinho também fora dela. Meus amores, do fundo do meu coração, eu senti essa vontade de gravar vários vídeos, porque sim, não vai dar pra contar em um vídeo só, muita história. Um pouco mais sobre a minha vida dentro da dança do ventre. Esse ano de 2021 eu completo 19 anos de carreira, então são muitas histórias, é muita experiência vivida. E eu quero compartilhar com vocês com muito mais detalhe sobre a minha carreira. Então, hoje esse vídeo será a nossa parte 1, porque obviamente terão outras partes, né? E eu gostaria muito que vocês se sentissem em casa para poder escutar um pouco mais da minha história. Espero muito que vocês gostem. Já aproveito para convidá-las a se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. Curtir bastante esse vídeo. Se você também quiser comentar, fique à vontade. Bom, meus amores, para começar, a dança do ventre está na minha vida desde os meus 11 anos de idade. E eu quero poder hoje compartilhar um pouquinho com vocês antes da dança do ventre entrar na minha vida, né? Como tudo surgiu, da onde, né, veio essa vontade de dançar, da onde veio essa vontade de cantar, porque sim, a música está na minha vida antes mesmo da dança. Quando eu era muito pequenininha, né, antes mesmo da dança do ventre entrar na minha vida, eu achei que eu ia ser cantora, né? Eu achei que eu ia viver da música, porque eu amava cantar desde muito pequenininha. Então, assim, desde a minha memória de infância, né, das lembranças que eu tenho e algumas memórias que a minha família também me conta, eu sempre fui muito apaixonada pela música. Acredito eu, 5, 6 anos de idade, eu já ficava pela casa, né, andando pela casa cantando. E a minha família também conta que eu ficava brincando, né, de cantar ópera. Então, assim, tem alguns momentos da minha infância aonde eu participei, né, de fanfarra, né, digamos assim. Na época era fanfarra que a gente chamava. E era meu sonho participar daquela banda na escola, né. Eu acredito que eu estava na primeira série ainda, tinha 6 anos, 7 anos mais ou menos, e a banda da escola ensaiava para desfilar no 7 de setembro, e todas as vezes que eu ouvia a banda, porque a minha casa era muito perto da minha escola, né, e eu escutava aquele som, eu falava, eu ainda vou entrar para essa banda. Era meu sonho, eu achava lindo, maravilhoso, todo mundo tocando, naquele ritmo. Então, assim, era meu sonho entrar pra banda, né? E essa banda ensaiava no meu bairro. Então, assim, ela passava pela minha rua e eu sempre ficava delirando com aquele som. E quando ela passava na minha rua, era maravilhoso. Aquele som me encantava. Eu era apaixonada. Eu sempre ficava acompanhando a banda, né? Os treinos da banda. E um certo dia, eu conheci algumas pessoas que tocavam, né, na banda. Um certo dia que eu estava acompanhando o ensaio, né, pela rua, eu falei, será que eu posso tocar um pouquinho? Será que você me deixa só pra ver como é que é? E eu, assim, gente, eu nunca fiz aula de música, nunca fiz aula de instrumentos. Eu lembro que eu tinha, na época, também um teclado que meu pai tinha arrumado pra mim e eu adorava tocar. Tudo eu pegava pelo ouvido, né? Eu ia, escutava as músicas e tentava tocar e aprender sozinha no teclado. Eu sempre fui muito pelo ouvido. Então, eu, nesse dia, peguei as baquetas, né? E comecei a tocar o tambor. E a professora que ensaiava a banda me viu tocar. E ela falou assim, olha, não é que você leva jeito mesmo? Quem sabe um dia você pode entrar pra banda. Quando eu escutei aquilo, eu fiquei extremamente feliz, porque era meu sonho participar da banda. E um certo tempo depois, eu consegui entrar pra banda, sim. E eu era muito menina ainda, muito criança, mas aí, no outro ano, né,
Eu lembro exatamente que foi num outro ano que eu consegui entrar pra banda. Então, eu comecei a ensaiar com ela na escola e ensaiava pela rua. E foi um grande sonho realizado. Eu me sentia muito realizada, muito feliz. Lembro até hoje do uniforme, quando a gente foi desfilar no 7 de setembro. A gente tinha luvinha branca que a gente colocava na mão. O uniforme era branco e azul. Camiseta azul e a calça branca. E eu me sentia muito realizada com aquilo. Porque era meu sonho participar da banda, eu conseguia entrar pra banda. Depois do tamborzinho, né? Eu não lembro exatamente o nome dos instrumentos, mas eu lembro que eu comecei pelo tambor e depois eu comecei a treinar pela caixinha. A caixinha era o meu sonho, era aquele instrumento que eu queria tocar, né? Eu comecei pelo tambor, mas o meu sonho era tocar a caixinha, porque eu amava o som daquela caixa, daquele instrumento. Eu me apaixonei por aquilo e fui muito envolvida naquela banda. Até que um certo tempo, no período da escola, eu me mudei, né? Eu saí da escola e me mudei para uma outra cidade. Então eu morava em Campinas, eu morei em Campinas até os meus 10 anos de idade. E depois eu me mudei para São Carlos, onde eu permaneci por mais 10 anos, né? Até os meus 10 anos de idade, eu já tinha me realizado tocando na banda, né? Eu já participava da banda. E era a primeira vez que realmente eu estava participando de algo, né? Nesse sentido, né? Da música. E aí, quando eu me mudei para São Carlos, eu tinha um vizinho que ele participava do grupo de canto da Missa das Crianças, né? Então, eu muito tímida naquela época, era muito tímida, gente. Era uma criança muito vergonhosa. Por mais que eu gostasse de fazer certas atividades, eu era muito vergonhosa, era muito tímida. Mas eu me realizava muito nessas atividades de música, de dança. Então era ali que eu me soltava, que eu me sentia com liberdade para expressar tudo do que eu gostava, né? Um dia ele me fez esse convite, ele falou: Bárbara, você não quer participar da Missa das Crianças, né? Vamos lá, vamos conhecer, vamos ver como é que é. E eu falei: ah, não, que não sei o quê, porque eu não era muito assim de ir à igreja. E aí chegou o momento que eu fui, eu aceitei, eu fui. Participei da Missa das Crianças, adorei. Era um ambiente muito gostoso, né? E aí fui tomando gosto e comecei a participar mais vezes da missa. Quando chegou o momento aonde esse mesmo vizinho, que ele era o coordenador, né? Do grupo de canto lá da igreja, me falou: Bárbara, você não quer cantar na igreja? Você não quer participar do grupo de canto? Porque nisso ele já sabia que eu cantava, que eu gostava de cantar. E aí um dia ele fez um teste lá comigo, assim, né, de eu cantar alguma coisa, e ele gostou e convidou pra participar do grupo. Eu falei: ai, meu Deus, e agora? Será que eu vou? Será que eu não vou? Será que eu vou? Será que eu não vou? Porque eu era muito vergonhosa. E foi quando eu aceitei o convite e comecei a cantar na Missa das Crianças. Aí, eu fiquei por muitos anos cantando nessa mesma igreja, era uma igreja católica, chamada São Cristóvão, onde ficava no bairro onde eu morava. E, gente, foi uma fase linda, uma fase maravilhosa da minha vida, aonde eu participava da Missa das Crianças todos os domingos pela manhã, fazia parte do grupo de canto, e depois eu passei para a Missa dos Adultos, tinha isso também na época. Então, pra mim, naquela época, era sensacional. Eu falei: gente, agora eu vou participar também do grupo de canto dos adultos, né? Que demais! E também comecei, então, a passar a cantar no grupo. Eu fiquei um bom tempo na Missa das Crianças. E depois eu saí do grupo das crianças, porque eu já tava começando a ficar mais adolescente e tudo mais, e passei pro grupo de adultos, né, do grupo de canto de adultos na missa de sábado, à noite. Ai, pra mim era um evento, né, era um evento. E eu fui crescendo, né, passei minha adolescência inteira na igreja, fiz a minha primeira comunhão, crisma, tudo nesse mesmo ambiente, nessa mesma igreja. Participei de grandes eventos, né, que a igreja realizava na época. Comecei a cantar também em outras igrejas, que fazia parte da mesma comunidade, mas era em outro bairro. Então foi uma fase maravilhosa, gente. Foi lindo, foi maravilhoso. Eu
Tive uma época que eu participei de um grande evento que a missa realizava também. Ela fazia passeata em outro bairro, aonde eu era a principal, né? A voz principal. Então imagina aquele monte de gente, né? Fazendo aquela carreata, e chegava alguns momentos aonde parava e eu começava a cantar. Então foi uma fase maravilhosa da minha vida. E fora da igreja, eu comecei a participar de festivais de karaokê, aonde eu também ganhava alguns prêmios. E eu falava, não, gente, eu vou virar cantora famosa, porque esse é o meu destino, né? Ser cantora. Mas mal sabia que a dança também iria começar a tomar um grande rumo na minha vida. Então, vamos para a parte 2.